Olá, muito bom dia para você que acompanha o Marcas e Máquinas Agro. Está começando mais uma edição com muita novidade do setor agrícola. E juntos vamos ver. A viagem da nossa equipe até Campos Lindos, no Tocantins, para conhecer o Ricardo, produtor rural que encontrou nas tecnologias do Zimatic a solução ideal em irrigação. Do Tocantins, viajamos para o Rio Grande do Sul, na cidade de Tupanciretã, para conhecer o Celso, frotista da Massey Ferguson, que desde pequeno acompanha os passos do pai na lavoura. Em mais um episódio do Especialista em Ação, vamos conferir como o JD-Link pode tornar as máquinas mais eficientes, diminuindo seu custo de operação, trazendo mais resultado no dia a dia. E tem ainda a nossa viagem pelo interior de São Paulo, na cidade de Agudos, para conhecer a fazenda São Domingos, que utiliza os tratores da Mahindra para dar suporte à maior produção de suínos do estado. Viajamos para o Tocantins, até a cidade de Campos Lindos, que é campeã estadual em exportação de grãos, para conhecer o Ricardo, produtor rural que há mais de 20 anos trabalha na lavoura e que desde 2013 optou por gerenciar o uso da água em sua produção de grãos com as tecnologias embarcadas no Zimatic da Lindsay. Confira nossa reportagem com Mona Lisa Felicione, Eduardo dos Santos e Jonas Amalfi. Hoje viemos conhecer a história do produtor rural Ricardo. Ele veio de Santa Catarina e trabalha com pecuária e cultiva grãos aqui em Campos Lindos, no Tocantins. Desde 2013, garante super safras. Quer saber o motivo? Vem comigo! Ricardo, então quer dizer que desde 2000 você veio para Tocantins. Conta um pouquinho dessa história, o que mudou de lá para cá? Viemos para cá em 2000, no começo de 2000, em busca de novas oportunidades, né? Tendo em vista que aqui é uma região, uma fronteira agrícola, uma das últimas fronteiras agrícolas do país. E hoje vocês produzem o que aqui especificamente? Hoje a gente tem uma parte da fazenda que é integração, lavoura e pecuária, e na outra parte é só a produção agrícola. E em 2013 teve uma transformação na sua história. Conta pra gente qual foi essa transformação. Em 2013 surgiu a ideia de, através de um amigo nosso que já tinha o sistema de irrigação, de implantar alguns pivôs centrais para aumentar aí a produtividade, né? A partir de então, começaram a melhorar os números e as produtividades da fazenda. Aqui está a ferramenta que nós utilizamos para produzir mais e com segurança. Esse é um pivô que tem um rotacionado de pastagem, nós trabalhamos com pecuária nele. Enquanto nas áreas de sequeira a gente coloca uma, duas, até três unidades animais, isso em pastos bons, aqui a gente consegue colocar de 10 a 12 animais. E nesse projeto, desde o início, já existia a irrigação, porque sem a irrigação não teria como ter começado? Sim. Aqui na fazenda são 5 pivôs, totalizando uma área de 360 hectares. Ou seja, hoje nós estamos com 65% da área que a gente produz irrigada. E isso nos dá uma segurança e a tranquilidade de produção com um rendimento maior no final. Com a chegada também do fio de net agora, como ele não consegue ficar todo o tempo na fazenda, ele controla toda a irrigação dele, as margens de lucro dele, a redução de custo, implantando a tecnologia nos pivôs, tanto na pecuária quanto na agricultura. Ele é o pioneiro na região e está sendo um modelo para as grandes outras fazendas aqui ao redor dele, que já está copiando o modelo dele, né, tornando a fazenda um sucesso, né, a fazenda é referência em todo o estado. Uma safra de soja. Vizinhos produzem de 55 a 60 sacos. Eu aqui na área irrigada, mesmo com áreas mais novas do que eles, consigo aí incrementar até 15 sacos de soja a mais, pela segurança da irrigação. Sem a irrigação, Ricardo não teria chegado até aqui. Com o sistema, ele alcançou cerca de 40% a mais de produtividade em cada safra. Aqui,
A água na medida certa é a grande aliada do sucesso. Nossa equipe viajou até a cidade de Tupanciretã, no Rio Grande do Sul, para conhecer uma família de produtores que utilizam os tratores da Massey Ferguson desde a década de 60. Por lá, conversamos com o Celso, que desde pequeno acompanhou o trabalho do pai na lavoura e hoje conta com uma frota da marca para dar suporte à sua produção. Confira na reportagem de Frederico Olive e Carlos Coutinho. No sul do Brasil, os agricultores já estão preparados para mais uma safra. Aqui em Tupanciretã, no interior do Rio Grande do Sul, o produtor rural Celso Di Biase e sua esposa, Dona Vera, proprietários da agropecuária Santo Antônio, de 500 hectares, para o cultivo de grãos, já não veem a hora de iniciar o plantio, que para esta nova jornada do ciclo 2019-2020, vai contar também com este novo trator da Massey Ferguson, de 210 cavalos de potência, modelo MF 7720, equipado com a exclusiva transmissão DynaSix, de 24 marchas à frente e 24 a ré, divididos em 4 grupos diferentes de trabalho. Aliás, o mais novo trator da Massey Ferguson da família Di Biase, que é frotista de tratores da Massey Ferguson desde 1967. História que o seu Celso e a Dona Vera fizeram questão de contar para nós na varanda da Casa da Fazenda, ao lado também da Natália Pires, gerente comercial da Redemac, concessionária Massey Ferguson para a região. Eu era criança quando meu pai comprou o primeiro Massey. De lá para cá, e fui vários tratores, assim que nem sei enumerar a quantidade. Só eu já passei uma quantidade. Na sua frota você tem 4 tratores e está chegando mais um. Isso. Hoje tenho 4, o mais antigo é 2002 e o mais novo é 2019. E eu comprei já, está chegando agora, semana que vem, outro. Por causa que antigamente tinha que... Era lavrar, era gradear e complicada, demorava muito mais. E muito mais erosão, né? Hoje em dia, bem mais fácil. Com alto poder de tração e versatilidade, o trator MF 7720 DynaSix faz parte da nova série de tratores da Massey Ferguson MF 7700, disponíveis em 4 versões de motorização AcuPower eletrônico de 6 cilindros, de 195 a 250 cavalos de potência. E está embarcado, claro, com as ferramentas de agricultura de precisão para operar no campo com a máxima eficiência. A gente tenta frisar bem ao cliente, nosso produtor, bem como é que funciona o nosso GPS, a nossa tela C3000, né, que faz toda a parte do monitoramento de plantio, que é GPS, piloto automático. E aí tem também a C1000, que é a tela de baixo, que faz a parte do monitoramento do trator, tudo que envolve transmissão e motor. Desde o gerenciamento automático do RPM do motor, tu programa um RPM mínimo e o máximo, ele vai tentar achar a melhor faixa de trabalho, visando eficiência e economia de combustível. A nossa ideia é produzir mais no mesmo espaço. E com tanta tecnologia embarcada, a Dona Vera Di Biase também quis sentir o prazer de operar um Massey Ferguson com a tecnologia DynaSix pela primeira vez. Nós temos agora começando um novo projeto, que é a entrega técnica personalizada, para poder preparar os operadores e o proprietário para conseguir ter uma performance melhor dos equipamentos na lavoura. Porque hoje a tecnologia é muito grande, principalmente na área do Celso, que a gente tem cobertura de RTK. Então, nós temos técnicos prontos e dispostos para dar o seu melhor. Cada conquista dos nossos clientes, e principalmente quando são parceiros da Redemac, da Massey, a gente fica muito feliz. Sabemos que hoje existem soluções que tornam as máquinas mais eficientes e diminuem seu custo de operação, trazendo mais resultado no dia a dia. Mas você sabe como provar isso na prática? Por isso, no Especialista em Ação John Deere de hoje, vamos conferir como o JD-Link prova o benefício da tecnologia em mais um episódio na Ponta do Lápis.
Muito se fala em utilizar todo o potencial da máquina, mas como provar isso na prática? De fato, existem muitas oportunidades de torná-las mais eficientes e diminuir seu custo de operação, trazendo mais resultado no dia a dia. Hoje eu vou mostrar como o JD-Link prova o benefício da tecnologia na ponta do lápis. Eu encontrei uma situação aqui de um concessionário onde um pulverizador trabalhou 325 horas em uma determinada operação. Destas, em apenas 172 horas, estava realmente aplicando insumos. E mais, 62% do tempo sem piloto automático, ou seja, 106 horas. O piloto automático incrementa até 14% de produtividade, ou seja, se ele tivesse sido usado em 100% do tempo, a operação teria finalizado 13 horas mais cedo, reduzindo o custo de mão de obra e consumo de combustível. Sabemos que um pulverizador trabalha em média 1.000 horas/ano. Se aplicarmos a mesma proporção, seriam 75 horas a menos de trabalho. Também no JD-Link, vimos que o consumo médio de combustível é de 25 litros hora. Considerando o diesel a R$3, isso resultaria em uma economia de R$ 5.625 no ano. E estamos falando só de uma máquina. Desde economia de combustível, prevenir máquina parada, gestão de alertas, até evitar falhas na operação de campo. Existe uma série de oportunidades para otimizar e reduzir custo da sua operação. Nossos concessionários oferecem pacotes de serviços adequados às suas necessidades, incluindo planos de manutenção preventiva, monitoramento e suporte técnico, capacitação, otimização e muito mais. E isso aqui é só o começo. Com os pacotes de serviços de monitoramento e otimização, os benefícios vão fazer uma boa diferença, independentemente do tamanho da sua fazenda. Tecnologia e inteligência que facilita a vida e traz melhores resultados. Isso a gente prova na ponta do lápis. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima! Nossa equipe viajou até Agudos, no interior de São Paulo, para conhecer o trabalho da Fazenda São Domingos, a maior produtora de suínos do estado e também parceira da Mahindra, que confia na força, robustez e praticidade dos tratores da marca para dar suporte às suas atividades do dia a dia. Confira na reportagem de Frederico Olive e Eduardo dos Santos. Operando no interior de São Paulo com fazendas para a produção de grãos, gado de corte e na suinocultura em larga escala, o Grupo Água Branca, que tem sede corporativa no município de Itu, tem na sua linha de atuação a presença forte junto aos seus fornecedores e parceiros para manter toda a sua cadeia de suprimentos e produção à máxima excelência em cada etapa de todos os processos do grupo, conferindo aos produtos finais selos de qualidade reconhecidos internacionalmente. Trabalho que, dentro do planejamento estratégico de produtividade, tem o apoio de uma grande frota de máquinas agrícolas, que agora conta também com 6 novos tratores da Mahindra, com modelos de 45 e 80 cavalos de potência. Estamos na Fazenda São Domingos, de 560 hectares, uma das principais do Grupo Água Branca, localizada próximo ao município de Agudos, no interior paulista. Aqui, a empresa trabalha na cria e na engorda de um plantel de cerca de 10 mil cabeças de suínos ano, para abastecer frigorífico próprio e depois grandes empresas varejistas, com atuação nacional. E é aqui também que o Grupo Água Branca possui um grande confinamento de bovinocultura, com aproximadamente 1.200 cabeças de gado para corte. Um trabalho que requer administração com pulso firme do gerente agroindustrial Círio Ferreira e do seu João Leme da Silva, responsável pela área de mecanização das fazendas do Grupo Água Branca.
Com muitas tarefas a serem realizadas com os tratores da Mahindra, a que mais chamou a atenção do Grupo Água Branca em relação ao custo-benefício do seu desempenho com a economia de combustível foi justamente aqui, na alimentação do gado de corte no coxo, realizada com muito equilíbrio de ponta a ponta, com a operação feita com o trator Mahindra de 80 CVs, no conjunto com esse grande misturador de forragem, que no manual pede um trator com maior potência para essa mesma operação. Trator aqui, simples, e ele está fazendo o que o trator hoje, hoje está correspondendo bem ao serviço nosso aqui. A chavaquinha precisava de um trator de 120 cavalos, e esse trator de 80 cavalos hoje está correspondendo muito bem. Consegue-se ter um aproveitamento muito maior, porque o trator ele atende às necessidades e vai além com equipamentos e produtos que às vezes é para um trator um pouco maior. Mas ele não deixa a desejar, faz o serviço e o pessoal fica satisfeito. Comercializados para o Grupo Água Branca através da Nova Tratores, concessionária Mahindra para a região de Piraju, no interior de São Paulo, os tratores Mahindra, nas fazendas do Grupo Água Branca, auxiliam também o produtor no manejo de manutenção nos arredores das áreas de produção das granjas da suinocultura e também nas áreas de confinamento, para a rotação do gado, com o preparo do solo para uma nova área de pastagem ou de cultivo de grão sobre o pivô central de irrigação. Hoje, aqui na Fazenda São Domingos, nós encontramos 6 tratores da Mahindra auxiliando os agricultores nas operações do dia a dia para a suinocultura e também para a alimentação dos bovinos. Círio, como é que foi a aceitação de vocês para os novos tratores da Mahindra? Bom, os tratores chegaram, são tratores bons, robustos, né? E assim, a concessionária mandou para nós, fizemos os testes. Foi assim, uma aceitação incrível, que no começo o pessoal não queria nem devolver os testes, né? Trabalhamos com bovinocultura, aí fazemos aí a parte de trato de bovinos, fazemos as roçadas à volta das granjas, na parte da suinocultura. Isso tem nos trazido aí muita satisfação. Nós trouxemos um 4530 para iniciar os trabalhos. Depois veio também um trator de 25 cavalos e a satisfação foi tão grande, tão imediata, que nós tínhamos que recolher os tratores para levar em outras propriedades. O Círio, ô Fernando, sinto muito, vai ter que ficar aqui para a gente continuar o trabalho, fazer os testes, que vai dar resultado esta parceria que iniciou Nova Tratores e São Domingos. Quando nós fomos levar a possibilidade da aquisição dos tratores Mahindra através do consórcio, apareceu então a oportunidade da aquisição de 6 tratores logo de imediato. Isso para nós foi uma alavanca de vendas, ele repercutiu a nível Brasil, né, e com certeza, né, um cliente como o senhor Olinto, para nós é muito importante tê-lo como consorciado e também com os tratores Mahindra. E o Marcas e Máquinas Agro vai ficando por aqui. Lembrando que para receber as nossas reportagens em primeira mão e ficar por dentro de um conteúdo exclusivo, é só acessar as nossas redes sociais, ativar o sininho em nosso canal para receber as novidades toda semana. E você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola, a revista Cultivar Máquinas. Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. Espero você na semana que vem. Tchau, tchau.